Obrigado, senhora presidente. Todo o protocolo observado. Excelências, o relatório do quarto trimestre de 2023 que o Executivo traz aqui para os deputados aprovarem, sou o Executivo do MPLA, sabe o que executou, o que ficou por executar, o que desviou e o que ficou por desviar. Nós, deputados da bancada parlamentar da UNITA, só sabemos que nenhum deputado aqui fiscalizou o relatório do quarto trimestre de 2023. O deputado que está aqui, nesta sala, que fiscalizou esse relatório do quarto trimestre de 2023 em discussão, desafio que levante a sua mão. Caros deputados, há um provérbio em Ibinda que diz Kwete uyu kumpinda abu liek biuchi. Tradução: o rato habitou-se a comer jinguba e agora a jinguba tornou-se quitaba. Significado: é possível um ladrão deixar de roubar. O Executivo não quer mesmo aprender com os erros do passado. Esse relatório deve ser chumbado imediatamente por trazer inverdades. Não há seriedade nesse Executivo quanto à fiscalização dos fundos do Estado. O roubo desenfreado do dinheiro público continua de forma selvática. Dizem estar a combater severamente a corrupção em Angola. Coitadinho do Augusto da Silva Tomás, o compadre, este foi o primeiro a ser empurrado e humilhado na cadeia na fase experimental do dito combate à corrupção, talvez por ser um filho de cabinda. Mas os verdadeiros corruptos do país estão impunes e outros estão no Palácio Presidencial junto de Sua Excelência o Presidente da República. Não há nenhuma novidade neste relatório do quarto trimestre de 2023, senão de cálculos orientados e de mentiras. Caros deputados, em 2023 aprovamos aqui, nesta casa, tantos mil milhões para execução e conclusão de obras e outros serviços, mas não houve sucesso. Não se sabe onde o Executivo tinha posto esse dinheiro. Senhor deputado, temos aqui um pedido de ponto de ordem. O senhor deputado Vunda Salucombe, faz favor. Senhora Presidente, na última sessão eu tive uma intervenção, um ponto de ordem, onde pedi aos deputados da bancada parlamentar da UNITA e eu dizia que se eles atacassem, nós iríamos atacar. E é preciso que os deputados da bancada parlamentar da UNITA tenham sensibilidade para o seguinte: nós podemos discutir país, discutir as opiniões de cada um, sem ofender ninguém. Porque se continuarem com ofensas, nós vamos também responder. E mais, é preciso, a UNITA está sempre a pedir que deve haver paz, tranquilidade das populações. E somos nós, enquanto políticos, que temos que passar essa mensagem para as populações, de paz, tranquilidade e respeito pelas pessoas. Se continuarem com essa posição, nós vamos também entrar nesse paradigma. E vou mandar um recado para dentro do MPLA. O MPLA não pode ficar calado e sereno ao ouvir esse tipo de abusos ao Presidente da República. Senhor deputado Estevão Neto, pode continuar, mas também faço um apelo que a linguagem seja de ética. Vamos evitar chamar ratos, macacos, serpentes, cobras. Vamos falar com uma linguagem elevada, se faz favor. Vamos evitar crispações. Podem fazer críticas, mas vamos evitar ofensas às pessoas. Muito obrigado. Não se sabe onde o Executivo tinha posto esse dinheiro aprovado nesta Casa das Leis. As obras em quase todas as províncias ficaram totalmente paralisadas. Por capricho e má fé desse Executivo, as dívidas que têm para com as empresas no país, sobretudo em Cabinda, ainda não foram pagas. Desviaram o dinheiro e só agora que estão a tentar concluir algumas obras de forma faseada para justificarem o roubo. Perante esse clima de desvios, não se sabe o que o Presidente da República está à espera para se demitir enquanto cedo. Faliu o país, a economia está toda ela arrebentada, o povo todo chateado,
porque tudo está a subir nos mercados, pior nos supermercados. O táxi também subiu. Até dezembro pode voltar a subir. Os animais domésticos também estão chateados porque do prato dos seus donos nem os ossos estão a restar. O número de pessoas a consumir o capuca e quimbombo aumentou. A frustração e a infidelidade no seio dos cônjuges aumentaram por conta do desemprego e pobreza. Há quase 50 anos no poder, o partido que sustenta as políticas desse executivo entrou num desespero que até os cálculos matemáticos para diversificar a economia do país já não estão a saber fazer, porque a dependência do petróleo que sai de Cabinda e Zaire continua a ser o suporte principal para sustentar o orçamento geral do Estado e sempre à mercê do preço do barril do petróleo, dependendo da sua flutuação no mercado internacional, que constitui um perigo iminente para a economia do país. Assim vai Angola. Os outros países não têm petróleo, mas que apostaram bastante na agricultura e na indústria, vivem melhor que os angolanos. O dinheiro que se deveria investir na agricultura e na indústria é desviado para aquisição de aviões para as suas esposas. Caros deputados, o relatório do quarto trimestre de 2023 deveria ser exemplo de transparência, que resultaria de uma fiscalização inclusiva e imparcial para o próximo relatório de 2024. A Assembleia Nacional deve assumir o seu papel em prol do desenvolvimento do país e do bem-estar social do angolano. Para tal, toda a formulação de políticas deve ter em conta o homem angolano, como vive e deve viver. Por isso, a fiscalização deve ser exercida com elevado espírito patriótico e com a devida honestidade e respeito pelo povo. Muito obrigado.